keep up with the flow, but I'm keeping it going. I'm moving at speeds that be faster than light. How they really be asking if I really want this? Cause I said I had to go put up a fight. How they take me some chances and make me some sacrifices. So I guess that I'm rolling the dice. Had me the sauce, so I added the spice. Now I'm in your head, something like lice. All by myself, I be tuned in. It's bad for my health, but I'll keep moving. How can you all keep assuming things like I can't be number one? No, I'm not coming for runner-up. I need a title. That it's vital, so give me the title now. I'm on the road, I want respect and I want the gold. Haters be watching my life from the sidelines. Wait till it all won't unfold. They never see all the work that I put in and criticize me like I'm never enough. How about you do what I do? Cause I bet you can't do what it has, so just shut the fuck up. I want it all. I swear they quick to assume that I'm just a kid in this room. Bitch, I'm a star. I come with energy, no one can touch me, but you can resume. I got bands to my name without reaching the fame that I'll get, and I'll get there real soon. They won't be happy cause their expectations of me were broken and I shot through the roof. They trying to keep up with the flow, but I'm keeping it going. I'm moving at speeds that be faster than light. How they really be asking if I really want this? Cause I said I had to go put up a fight. How they take me some chances and make me some sacrifices. So I guess that I'm rolling the dice. Had me the sauce, so I added the spice. Now I'm in your head, something like lice. All by myself, I be tuned in. It's bad for my health, but I'll keep moving. How can you all keep assuming things like I can't be number one? No, I'm not coming for runner-up. Chegando aqui na Zé, doido, rapaz, eu tenho um negócio muito importante de fazer ainda, mano. Cheguei logo de BMW, porque o Skyline lá pode dar merda se eu vim com ele, mano. Polícia, e tanta polícia lá, vou chegar a escapar pra frente. Não, vai dar uma bosta aqui, vou colocar aqui, tá bom. Tem uma carta certinha, porque hoje eu tenho um negócio importante pra fazer. A faculdade tá vazia. Eita. Alô. Ai, ai, finalmente. Ai, cheguei. Alô, finalmente cheguei. Né? Ei. Bom, deixa eu te falar. Seguinte, depois desse trabalho aí, quero te agradecer mais uma vez, né? Ó, não tá entendendo. Esse trabalho aí, além de ser difícil, ter um carro desse, o carro ainda tá começando a querer dar problema, você acredita? Desgrama, hein? Eu te ofereci o meu carro, senão aqui. Não. Não precisa. Nossa, mas ontem o que a gente fez junto foi irado e ao mesmo tempo, meu Deus do céu. Então, né? Foi uma fuga. Meu carro tá lá no mecânico lá, mano. Tem que mudar pra lá pelo carro lá. Então, mas não, o que a gente viveu junto tem cada coisa que, ó, não sei nem como explicar. É, uns bagulho. E falar nisso aí, quando a gente voltar da aula lá, tem um bagulho pra te contar, pra te falar. Entendeu? Bagulho? É. Um negócio aí, né? Então, né? Eu não sei. E viu? Ah. Aquilo que rolou tem que rolar de novo. O que é que você fala, o bagulho? É, exatamente. Rapaz, é lógico. É doido. Uhum. Ô, seguinte, eu tô lá no banheiro lá, daí eu te encontro na saída. Moro, aí eu te conto um negócio lá, te encontro. Valeu? Valeu. Ih, rapaz, você é doido, mano, né? Você é doido. Ah, rapaz, agora ele tá pra sala lá, até na correndo aqui, acho que hoje tem prova ainda. Aí os moleques nem tá aí, acho que já entraram, não nem chegaram ainda. Bitch, I'm rocking now. You see just how I'm flossing now. For the school shit, I think I might be dropping out. Yeah, that little bit bad. I'ma go get me that cash. I'ma go get me that cash. I get that Gucci, that rap. Ai, aleluia, Zé, acabou a aula. Mano, cadê esses moleque, viado? Os caras saíram mó cedo, mano. Aí fazendo prova até agora. Até doido. Ei! Ninguém, bro. Porra, é essa? É isso aí, mano. Tá bom?
Tudo bom, tá acontecendo alguma coisa com vocês? Vocês estão toda hora saindo cedo, mano. Tava ali até agora fazendo prova, mano. Você é doido? Eu não sou desse de ficar estudando, não. Querendo. Você não precisa ficar estudando, não. Esqueci, né? Que você é milionário, né, mano? Esqueci, mano. Sua bunda. Oh, mas aí, Zé. Se liga, te contar um papo sério. Visão. Visão dica, Dica. Tá ligado? Fala. Tá ligado que eu tô, tipo, tendo meio que um caso com aquela menina lá. Você conhece a Luana lá? A Vitinha, a menina lá chegou e você já tá atrasando a menina, cara. Cala a boca, mano. Deixa eu te contar um bagulho sério aqui. Tá ligado, né, que eu tô tendo meio que um negócio com ela lá, né? Mas nada oficial, entendeu? Enfiando a pica na menina aí. Não pode falar nada, não. Tá, Zé, mas olha aqui. Eu tô tendo com um bagulho com ela, tá ligado? Mas nada oficial, pá, e sei lá, viado. Confia. A gente fez uns bagulho aí, entendeu? Sei se é, também. Teve esse bagulho aí que você tá pensando, mas outra coisa. Teve, tipo, nós fez uns negócios aí com o carro aí, tá ligado? Com negócio aí, tipo, você depois te conta a história aí. Deu polícia, deu caralho com a tua. Tá ligado? Uhum. Então, aí eu cheguei numa conclusão aqui, pensando muito, pensando na vida, entendeu? Que aí que eu queria pedir ela em namoro, tá ligado? Pede ela em casamento. Casamento, rapaz? A minha idade, mano. A minha idade, cara. É louco, eu tô começando na vida, mano. Mas é isso aí, o que você acha? É uma boa, você já tá enfiando a pica nela já faz tempo. Ô, rapaz, olha os argumentos, mano. Se liga, mas... Eu tô errado? Não, você não tá errado. Mas é uma coisa você se pronunciar de um jeito diferente, né? Aí é o seguinte, aí eu tô pensando nisso aí, velho. Eu queria uma opinião sua aí, entendeu? Pergunta lá no posto em Piranga. Vou lá, mano. Onde que fica? É sério, velho. Fala aí, mano. Não, é sério. Confia. Pode pedir. É, né? Tô vendo isso aí, viado. Acho que eu vou ligar pra ela, tipo, mais tarde, tá ligado? Vou, sei lá, na casa dela. Ela vai lá na minha casa mesmo. Eu vou fazer esse bagulho aí, tá ligado? Quer fazer um jantarzinho romântico? É, não sei. Leva as alianças. Você cozinha não, mano. É doido. É, foi mas... falando, mas tem que fazer um balé bonitinho. Mas é isso aí, mano. Isso é romântico. É romântico. Uma coisa que eu não sou é isso. É diferente de mim. Nossa, mas... meu carro tá lá na. Rapaz. Mas é isso, mano. Acho que eu vou lá, até ligar pra ela lá mais tarde e fazer esse negócio aí que eu te falei. Beleza. Eu vou ali, porque eu deixei o carro ali na esquina, que acabou a gasolina, você acredita? Eu consegui tá deixar o foda, caldeiro. Hein, tá foda a vida, hein, cara. Tá. Mas é isso, então. Eu vou lá buscar ela no posto. Beleza, então. As ideias, mano, esse cara tá falando que tinha que pagar a gasolina, mano. Vambora, mano. É doido. Sabe, cara. Pra Madrid, joga Fanta no meu linho, junto com a Prometazinha. E tenho Nike no meu pé, Nike onde você quiser. Você tem Jordan no pé, pena que cê não tem sotaque. Ela mexe com a minha mente, quando desce o clima é quente. Minha gangue só tem bandido, nem tenta bater de frente. Hoje eu só uso fluente, pega essa brisa e acende. Tô fazendo cash, mas de um jeito diferente. De cabelo azul, leva ela pra Malibu, dormi pra ela blue, só pra ela ficar malu, de cabelo azul, leva ela pra Malibu, dormi pra ela blue, vivendo tipo bom vivante, de dois cabana, refletindo na minha fluente, a nota me chama, eu já tô. É, alô? Alô? Opa, tudo bom? Nossa, Vitor, desculpa por não ter te encontrado ali na saída, porque nossa, a minha sala teve que fazer uma hora extra, entendeu? Eu tava fazendo prova também, mas
Lembra o bagulho que eu tinha te falar lá, aquela hora lá? Nossa, até agora eu tô curioso, então. Se quiser estar aí. Não, tem como passar aqui na minha casa aqui? Tem. Que horas mais ou menos? Agora. Você sabe o que é? Agora? Então, na verdade ainda não me lembro. Poder mandar a localização, mas... Vou te mandar pelo WhatsApp aí. Aí você vem aqui. Combinado, então. Eu vou ir aí. Beleza, então. E aí? Entendeu? Já tô indo, já. Caraca. Tchau. Caraca, na moral, Zé. É agora. Vou esperar ela chegar aí. Ai, descendo no conceito, engraçado é que quem tava do meu lado desmerece. Vê se pode, humildade é quem merece. Por isso que eu recarrego uma mequeleve. Que se for, só pra mim que chegou, mano. Não preciso de me dar na mente, não, agora. Nossa, aí lá. Arroba! Aê! Cheguei, deixa eu ver aqui. Vai ser, se quiser mandar. Toda arrumada, hein? Não, você também. Mas vai ser o seguinte, se você quiser botar o carro lá na garagem, lá você volta. Tá? Ah, vou colocar lá então. Beleza, então. Ô, rapidinho, fala uma coisa aí. Qual o motivo de eu vir aqui? Então, é... Você vai entender. Mas eu queria escutar. Tá bom, então. É porque assim, eu não sabia a ocasião, né? Daí eu só peguei qualquer roupa aqui e vim pra cá. Ai, cara, eu tô dando até. Sei lá, tô nervoso ainda. Nossa, tá preocupado, mas tá bom, vou guardar o carro e já vem. Ah, vai lá. Eu tô acostumado a essa garagem ter uma Skyline aí, cara. Pena que um carro não tá, hein? Que miséria. É, né? Por conta daquele trabalho lá, acabou arranhando tudo, né? Não é? Tá lá no mecânico, trocar a placa, trocar para-choque. Fez um estrago. Me fez, gasta polícia lá. Aí, ó. Você fez tudo isso aí só pra me ajudar, entendeu? É, então. Vem cá. Ó. Tô muito grato. Vamos aqui, aqui tem uma, como se fala, aqui tem uma vista bonita, entendeu? Acho que você vai gostar aqui. Nossa senhora, gostei mesmo dessa vista aqui. Então... E essa piscina aqui, então? É, essa piscina aí, eu já, quando eu comprei essa casa aí, eu fiz uma festa aqui, tá? Eu chamei os pessoal lá da faculdade, lá já, acho que você não tava aqui ainda. Não, provavelmente não. É, então, fiz uma festa aí com o pessoal. Cheguei aqui não faz nem um mês ainda direito. Acho que vai fazer um mês semana que vem. É, tá ligado. Ah, vem cá, vamos aproveitar que tá no pôr do sol aqui, ó. Já chegou na hora certa, Ó, é o seguinte, assim, ó, tá no pôr do sol, entendeu? Vai. Eu tenho que, tipo, desabafar um pouco o bagulho. Entendeu? Nossa, só, tá me deixando curioso, entendeu? O coração tá batendo mil aqui. Ó, é o seguinte. Em menos de um mês acontecendo tudo isso, calma. Os moleques devem ter te contado, né? Que você não foi a primeira menina que eu tive meio que em relação, tá ligado? Ah, sim, falaram. Então, eu tive com a Mia lá, só que ela foi embora, estava lá na faculdade também, entendeu? Aí deu uns negócios aí, por conta das coisas que eu faço, ela teve que ir embora, né? Da faculdade, da cidade, na verdade, para outro país. E, tá ligado? Tipo, eu fiquei mó na bad por um tempo aí, entendeu? Aí você chegou lá, entendeu? Aí eu dei mais uma animada lá, entendeu? Aí foi o seguinte. Como as coisas que aconteceu aí na faculdade lá, esses bagulho do carro que aconteceu, entendeu? Eu fiquei pensando aqui, já a gente passou coisa pra caramba lá, entendeu? A gente tá meio que se dando bem demais, tá ligado? Eu queria te fazer uma pergunta, entendeu?
Sim, realmente, a gente viveu muita coisa junto. Então, aí eu queria te fazer uma pergunta, entendeu? Dependendo da sua resposta aí, entendeu? Meu Deus, como você vai ficar nervosa já, mas e aí? Qual é a pergunta? É o seguinte, você aceita namorar comigo aí? Meu Deus. Meu calma Deus. Aí, pode calma, ser calma, aí. Calma. Minha pressão já caiu já, meu Deus. Começou a cair. Seguinte, o que eu tenho pra dizer é... A gente realmente viveu muita coisa junto nesse tempo aí, então... Eu confesso que sim, eu também gosto de você, então minha resposta é sim, eu aceito. Eita, a pressão caiu. Meu Deus do céu. Eu tô nervosa, eu tô com vergonha. Eu não, nem mas é isso. Sério mesmo? É sério, é sério. Rapaz... Ah. Agora então é. Agora é oficial. Agora é oficial. Os moleques estavam me enchendo o saco lá, falando que eu não tinha vergonha desse bagulho aí. Mas eu criei coragem. Então você aceitou? Sim, claro. Vamos ver? Então. É, sei lá, cara. Então agora é oficial, então. Já. Sim. Tô muito feliz agora, sério. Ah, também, tô, entendeu? Mas se, sei lá, mano, você quer fazer alguma coisa, quer entrar lá pra dentro lá, o que você quer fazer? Então, né, sim, tá faltando uma coisa aí. Vamos finalizar, né, com um beijo aí. É, então, falta isso, tá faltando. Então, né. Vamos lá, então? Vamos.